dormindo. Olha quem se queria ver, esqueci o nome dela. Dali, é! Ela tava louca pra ver o Dali, vou mostrar depois esse vídeo pra ela. Não, acorda ela, meu! Acorda ela! E aí, Ti? Ti? Olha que ela tá gritando. Deixa eu ver. Depois é foda, ela tá gritando. Queria acordar ela na hora do bode e do calamari, aquela. Simone, você? Tem gente acordar, viu? É a prova. Vai perder a Dali!